Oi, pessoal, hoje a gente está aqui na boqueta, daí a gente vai indo uma puta. Olha aqui, gente. Olha isso. Meu Deus. Aqui é muito bonito, viu? E olha aqui. Aqui, ó. Que maravilha. Tá na onda vindo com fumaça. Pessoal, acho que tem uma coisa errada aqui. Eu sempre vou fazer de novo o vídeo.